Olá, boa noite, bem-vindo ao programa Paulo Navarro. Hoje aqui diretamente do Expo Minas, na 25ª edição do Minas Trend, que faz e acontece. Temos aí o tema Tecendo Futuros, outono e inverno, e aqui o nosso Flávio fazendo e acontecendo. O evento, ele não somente é um evento da moda, da gastronomia, da arte, da cultura mineira, mas é um evento também dos negócios, onde as empresas mineiras se projetam para o Brasil e para o mundo. Vamos situar o telespectador que é leigo, que não sabe. Atrás dos desfiles, da abertura desse coquetel, nós temos aí um salão que chega, são, chega a 200, é isso? São 290 nessa edição. 290, brincadeira. E todos eles mostrando o quê? A garra, a pujança da indústria têxtil de Minas Gerais? Exatamente, mostrando a pegada da moda mineira, da produção mineira, da arte, porque, claro, moda é cultura, é arte, está tudo envolvido. E passando os nossos valores, a nossa cultura para o resto do Brasil. Então, Minas Gerais mostra, através do Minas Trend, toda a expressão da sua moda. A FIENG traz, pagando toda a despesa de aproximadamente 1.000 compradores, fora os que vêm voluntariamente. E esses compram não somente aqui no Salão de Eventos, mas também pelas empresas que estão instaladas em Belo Horizonte. Além disso, o movimento não é só da compra no momento e no ato do evento. Os clientes aqui ficam fidelizados e compram durante todo o ano. E aí você movimenta mais dezenas de milhares de pessoas na produção dos bens que são aqui comercializados. Duas vitrines, duas edições anuais, é isso? Exatamente. É uma outono e inverno e a outra verão. E essas duas edições já estão no calendário brasileiro e são hoje o evento, maior evento de moda do Brasil. A FIENG, como esse e outros eventos, é exatamente que mostra o quê? É o momento de acreditar no Brasil, no momento de acreditar. Com certeza o tema já diz tudo, tecendo futuros. A gente entende que o Brasil vive um momento muito peculiar, um momento muito rico, em que estamos construindo uma nova realidade para os brasileiros. A FIENG tem apostado muito nesse futuro que está sendo construído, valorizando aqueles que empreendem, desburocratizando o nosso país, dando liberdade para que eles possam gerar renda e criar empregos. Isso é que vai ser a marca do futuro. Por isso o tema Tecendo Futuros. Parabéns para você e toda a sua equipe hoje aqui presente, aqui de braços de mangas arregaçadas. Okay. Não, eles é que estão de parabéns, são eles que fazem esse evento acontecer. Esse ano estamos participando pela primeira vez aqui do Minas Trend. É um orgulho estar fazendo parte desse evento maravilhoso de moda. E trazemos um pouco da história do BH Shopping para cá. Montamos uma exposição onde conta um pouco dos 40 anos do shopping, que realmente ajudou bastante a moda mineira. Vocês vão poder ver um pouquinho disso, dessa história, dessa trajetória, não só da moda mineira, do que aconteceu nos últimos 40 anos em Belo Horizonte, no mundo, um pouquinho aqui nessa exposição montada aqui no foyer do Minas Trend esse ano. Rogério Lima fazendo e acontecendo aqui na Expo Minas, aqui nessa 25ª edição do Minas Trend. Rogério, pintando e bordando mais uma vez e agora com esse desafio aqui, né? Conta pra gente qual é o tema dele e que arte que você está fazendo aqui para impactar aqueles que gostam não só de arte, não, mas gostam também de negócio. Pois é, Paulo. Mais uma vez, essa edição, nós estamos trazendo o público final, que é a grande mote, é o grande performance que o evento tem buscado. A gente precisa de ter mais informação para esse consumidor que é ávido por moda. Então, a gente sempre vai falar de um segmento de mercado, para poder mostrar que a FIENG atua em várias, em diversas áreas. Então, nessa nós trouxemos o tema Tecendo Futuros. É hora da gente começar a planejar o que, que a gente vai querer, como é que a gente vai querer chegar lá. Bacana, então, essa hora de reunir todo mundo, se juntar e falar de temas diversos. A gente tem que valorizar mais a nossa economia local. Hoje, em termos de matéria-prima, o Brasil é autossuficiente, então a gente precisa mostrar que nós não precisamos trazer nada de fora. Nós temos produto hoje do algodão, ele é 100% certificado. Então nós temos uma riqueza e nós precisamos de mostrar isso para a sociedade. A passarela tá linda, como a gente está fazendo do algodão, os tons estão todos meio cruz, vai ser lindo, vai ser bem bacana. Tá, aguarde. E tem uma novidade bacana, que é uma projeção mapeada que a gente está fazendo na sala de desfile. Está incrível. Nós temos cerca de 50 marcas nesse desfile de abertura, entre calçado, bijuteria e o próprio segmento têxtil. Então, foi um desfile mais democrático
quem quis participar do desfile, a gente deu um direcionamento, eles mandaram as peças e a gente construiu esse look com diversas peças. Então as marcas estão misturadas e tá lindo. Vocês vão poder conferir na passarela. Dale, garoto. Parabéns aí, tudo obrigado de bom pra você. Obrigadão, obrigadão, obrigado. Obrigado. A Multiplan está patrocinando o evento e a gente está com um stand super bacana no Salão de Negócios, com essa exposição maravilhosa, que é em homenagem aos 40 anos do BH Shopping. E amanhã a gente tem um desfile incrível que reúne marcas dos três shoppings, do Diamond, do BH Shopping e do Pátio Savassi. Bem, a participação de vocês não se restringe a essa bela vitrine aqui do Expo Minas durante essa edição do 25ª edição do Minas Trend. É o ano inteiro. Aqui vocês têm uma participação, mas ela é ampliada o ano inteiro. Na verdade, o evento para a gente é como se fosse uma vitrine, né? De tudo que a gente vem fazendo ao longo do ano. Então aqui nós estamos particularmente com a parte gastronômica ali em cima, né? Você vai ter vários projetos na área da gastronomia, que são iniciativas apoiadas pelo Sebrae, mas apoiando aqui na capacitação das empresas e no fomento aos negócios. Eu diria que mais de 90% das empresas desse setor são de micro e pequeno porte. Então quando você não trabalha com a grande, você trabalha com o pequeno que está inserido na cadeia. Isso totalmente em sintonia com a política do nosso Flávio aqui. Não tenha dúvida. A parceria Sebrae-Fieng ela é uma parceria permanente, né, em outras frentes, inclusive, outros projetos. Acabamos de fazer o Minascom agora na sede do Sebrae com grande sucesso. Então esse relacionamento do Sebrae com a Fieng já vem de anos, porque o Sebrae como agência de desenvolvimento de pequenos negócios e a Fieng uma organização que trabalha também no apoio das empresas, tem tudo a ver esse relacionamento. Bem, em tela aqui, a nossa Anglo Gold comemorando 185 anos, fazendo e acontecendo, parceira de primeira hora da Fieng, não é à toa, né? Vocês aqui, um braço que ajuda a crescer aí o PIB desse estado e desse país, né? Com certeza, né? Ao longo de 185 anos de existência aqui no estado de Minas Gerais, a gente tem um orgulho imenso de poder participar da indústria mineira e fazer com que o desenvolvimento do estado seja realmente grande em relação a participação da mineração, que é um dos itens carro-chefe da economia do nosso estado. Bem, quando ela é revestida de um glamour, né, e aqui tem todo um glamour, como dizia o nosso presidente aqui da Fieng, Dr. Flávio, ele coloca que atrás dele tem exatamente business, né, bons negócios, que é exatamente aqui a bandeira da Fieng para o crescimento aí do estado. Com certeza, né, estamos parceiros aqui da Fieng dentro desse empreendimento, dentro desse projeto, o evento aqui do Minas Trend, exatamente pelo fato de a indústria do ouro ser o segmento que complementa o segmento da moda. E nós acreditamos que essa parceria, ela realmente é que faz com que a economia do estado evolua cada vez mais. A Anglo Gold está entre as 10 exportadoras do estado de Minas Gerais e a empresa tem um programa voltado exatamente para a empresa aberta, onde ela abre as portas para que possa receber as pessoas e compartilhar a sua experiência. Hoje nós temos em Minas a mina mais profunda do Brasil, com 1.300 metros de profundidade, portanto... Aberta ao público ou não? Nós temos um programa Empresa Aberta e que as pessoas que inscrevem nesse programa têm oportunidade de conhecer claramente, dentro da operação nossa, a realidade do mundo subterrâneo da mineração. Governador, eu brincava ontem aqui com o nosso presidente, Flávio, que atrás desse glamour todinho, né, que passa pela nossa Araxá também, mas existe um produto que chama economia, aquecimento da economia. Boa parceria, né, Fieng, governo? Sem dúvida. Eu falo com o Flávio que eu tenho tanto contato com ele como eu tenho com os meus secretários. A Fieng tem sido uma grande parceira do governo de Minas. E a nossa interlocução, o nosso diálogo tem sido o melhor possível, porque Minas não vai sair da crise somente com o governo fazendo as lições dentro de casa. Nós precisamos dinamizar a economia do estado.
E ninguém melhor do que o setor produtivo, muito bem representado aí pelo Flávio e pela FIENG. Rezando na mesma cartilha, não é isso? Com certeza. Agora o governador acabou de falar no Congresso Internacional da BIT, para empresários do Brasil inteiro. Eu tenho certeza que os empresários dos outros estados ficaram invejosos do nosso governador. E com certeza essa postura do governador em desenvolvimento e melhora do ambiente de negócio vai trazer um fluxo de investimento muito grande para Minas Gerais, que vai ser a alavanca para a saída da crise fiscal do estado. Obrigado.